Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Nesse vídeo vamos falar sobre prescrição do exercício físico e limiar de lactato, e começando com o que é limiar de lactato. Pessoal, limiar de lactato se refere à intensidade de esforço físico onde o nível de lactato começa a se acumular em uma velocidade mais alta do que intensidades mais leves. O nosso corpo, ele utiliza diversas fontes de energia para gerar ATP. Entre estas fontes de energia, os nossos sistemas de energia Está o sistema glicolítico, que utiliza a glicose como fonte de energia, que nada mais é do que a devinda do glicogênio muscular. Quando o nosso corpo utiliza essa glicose, parte dela é quebrada e forma-se lactato, e o lactato se acumula no nosso sangue, fazendo com que o nosso sangue se torne ácido, por isso que nós falamos de acidez metabólica. O limiar de lactato, ele pode ser identificado pelo método invasivo e não invasivo. O método invasivo são as análises sanguíneas, que são mais caras, né, exigem aparelhos mais sofisticados, e nós temos também o método não invasivo, que nós podemos relacionar o limiar de lactato com, por exemplo, o ponto de deflexão da frequência cardíaca, que é baixo custo, um pouco mais aplicável para a grande maioria dos profissionais e assim por diante. Fato é que, independente do método, você pode utilizar de acordo com a sua realidade profissional. E a literatura aponta que o limiar de lactato se encontra em 4 milimol. Tá? Existem artigos que mostram 3,5 milimol como limiar 2, mas a grande maioria dos artigos e dos livros de fisiologia do exercício de bioquímica apontam 4 milimol. Eu trouxe aqui para vocês um gráfico para a gente raciocinar junto, para a gente aprender junto. Olha só, aqui eu trouxe a curva de lactato, beleza? Como que é o comportamento de lactato quando, por exemplo, um indivíduo ele é submetido a um teste físico? Então vamos pensar que o indivíduo ele foi submetido a um teste de CONCONE, que eu já tenho vídeos aqui no canal produzido sobre isso. O teste do CONCONE, que é um teste incremental onde se aumenta a velocidade ao longo do tempo até o indivíduo atingir o cansaço máximo, a fadiga. Tá? Aqui nós temos o lactato e aqui nós temos a velocidade de um teste. Então, olha só. Quais são os valores de repouso de lactato do indivíduo? A literatura aponta que os valores de lactato estão entre 1 a 2 milimol. Tá? Isso depende de indivíduo para indivíduo, obviamente, né? mas geralmente, se você fizer uma análise de lactato em um indivíduo em repouso, se encontra aí nessa faixa. O que acontece é que quando o indivíduo é submetido. A um teste físico e o tempo vai passando e a intensidade vai aumentando, o lactato vai acumulando, certo? Por quê? Porque o corpo produz lactato a partir da quebra de glicose. Então, quando o nosso corpo ele acumula lactato em níveis superiores ao repouso, ou seja, um leve aumento comparado ao repouso, em torno de 2 a 2,5, nós chamamos isso de limiar 1. Aparece o primeiro limiar que é o que o leve acúmulo de lactato acima do repouso. E o tempo vai passando e a velocidade vai aumentando no teste físico, vai chegar um ponto em que existe a produção e a remoção em equilíbrio, ou seja, o corpo ele tem o que nós chamamos de ponto de equilíbrio de remoção e produção de lactato, produção e remoção de lactato. ou seja, o corpo ainda dá conta de remover o lactato que é produzido, a custa da intensidade do esforço. Onde acontece isso mesmo? Em 3,5 a 4 milimol. E este ponto, onde vocês podem observar na curva que começa um acúmulo exponencial de lactato, pode ver que depois começa a subir bem mais né, o lactato, aqui nós temos o famoso limiar 2. E é por meio deste limiar 2 que nós fazemos diversas prescrições. E olha só que interessante. O limiar 2 está correlacionado com o um ponto de deflexão da frequência cardíaca, também advindo do teste de Conconi. Então, se você não tem a possibilidade de fazer análises sanguíneas, você faz pelo ponto de deflexão que vai se encontrar aproximadamente no limiar 2. Então, chega um momento que o indivíduo ele começa a produzir mais lactato do que remover. Aí ele entra na faixa de supralimiar, até um ponto em que ele fadiga, ele cansa. Encontrando-se aqui... O seu VO2 máximo, encontrando-se aqui então a velocidade aonde o um indivíduo atingiu a sua fadiga, o seu cansaço. Mais uma vez coloco o gráfico pessoal para agora a gente raciocinar na prática, beleza? Olha só que, que de boa que é isso e que maravilhoso você pode fazer na sua prática profissional. Vamos supor que você botou um indivíduo para fazer o teste de Concone, beleza? Então olha só, você colocou o indivíduo no teste de Concone e foi fazendo as devidas análises e. No final do teste você identificou que o limiar 1 está a 8 km por hora e o limiar 2 a 12 km por hora. Perceba o seguinte, tá? Que em termos de estímulo, o que acontece abaixo de 8 não promove adaptação. E eu já vou falar aqui, pessoal, sobre o treinamento intervalado. O treinamento intervalado, nós, timo, nós temos estímulo e resposta, beleza? Ou seja, o indivíduo ele faz um estímulo e recupera. A recuperação, se você pensar, por exemplo, no um treinamento de corrida, essa recuperação por exemplo, ativa, que é uma caminhada de 2, 3, 4 km por hora, por exemplo, dependendo do indivíduo, está abaixo de 8, não é verdade? Só que é uma recuperação e não um estímulo. Nós estamos falando de estímulo, tá certo? Abaixo de 8, para esse exemplo aqui, não promove adaptação. E quando a gente fala dos métodos de treinamento, os métodos de treinamento estão relacionados com o limiar. Por isso que o limiar é importante. Quando nós falamos dos contínuos, por exemplo, extensivo e intensivo, assistam os vídeos de treinamento contínuo aqui no canal para você saber mais sobre isso e como você faz a relação de volume e intensidade. Por Sim. ser um treinamento contínuo, o indivíduo não tem a oportunidade né, de fazer intervalos de repouso. Nós utilizamos no máximo 100% do limiar, ou seja, geralmente os contínuos estão abaixo do limiar, próximo, mas abaixo do limiar, dependendo do estímulo, tá certo? Enquanto que os intervalados, eles estão no limiar e acima do limiar. Então nós temos treinamento que são supralimiares, o intervalado extensivo, o intervalado intensivo e o crash training, que é um modelo de sprint interval training. São modelos que estão acima do limiar. Nós utilizamos então essa proposta justamente porque o indivíduo tem a oportunidade de recuperação. Então, olha só como você utiliza essa informação de lactato para prescrição do treinamento. Quer saber mais sobre métodos intervalados? Também eu tenho vídeos no canal para isso, beleza, galera? Assiste lá, que é bem bacana. E uma informação valiosíssima, galera, para vocês, olha só. A relação entre limiar e VO2. O limiar 1, ele está entre 40 e 60% do VO2 máximo, enquanto que o limiar 2 geralmente se encontra entre 70 e 90% do VO2 máximo. Essa faixa de 20% que existe tanto no 1 quanto no 2 é justamente por causa da individualidade biológica. Vai ter indivíduo, por exemplo, que o limiar 2 vai estar em 75% e tem outro indivíduo que vai estar em 89%. Então, isso depende justamente da individualidade. E você só sabe isso se você testar e avaliar. Beleza, galera? Não percam os próximos vídeos que eu vou mostrar para vocês as faixas de limiar de lactato e exemplos práticos para você prescrever o treinamento, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Se tiverem dúvidas, já sabem, coloca aqui nos comentários que eu respondo a todos eles com o maior carinho. Muito obrigado pela atenção. Forte abraço e até o próximo vídeo.